Boa tarde a todos. Nós estamos participando da terceira Expo Biomassa. Eu sou engenheiro Laurindo da Planflora Mundos Florestais, de Concórdia, Santa Catarina. Estamos trazendo aqui os materiais genéticos que nós selecionamos para a indústria moveleira. Mas são produtos, esse nosso clone. O GPC23 é um clone que pode ser utilizado para usos múltiplos, ou seja, industrialização de móveis, produtos madeiráveis, construção civil e também o resíduo ser utilizado para biomassa devido ao seu bom rendimento calorífico.